pistache ou chilili, como queiram. Eu gosto bastante do chilili. A gente vai fazer hoje uma técnica diferente de bloco. Lembrando que a gente está disponibilizando uma série de blocos pela internet no meu Facebook, é facebook.com/Eliana Zerbinati. Então a gente tem um projeto que a gente chamou de 49 semanas. É um bloco por semana, por 49 semanas. E a gente tem sempre feito com algumas técnicas que a gente já tem alguns vídeos gravados. Então hoje a gente vai mostrar uma técnica diferente para a gente poder diversificar então um pouquinho esses blocos. A gente vai precisar para esse bloco de dois quadrados de 13 por 13, então eu escolhi esse tecido aqui. Esse tecido é um tecido importado, muito bonito. E então, dois blocos de dois quadrados de 13 por 13. Desse neutrinho aqui, que é o tecido de fundo, a gente vai precisar de 5 quadrados de 8 por 8. Desse aqui, nós vamos precisar de dois quadrados também de 8 por 8, é esse lilás. A gente vai precisar ainda um retângulo de 7 por 13. E um quadradinho do lilás também de 7 por 7, ok? Então a primeira coisa que a gente vai fazer é unir um dos tecidos dos quadrados de tecido neutrinho com esse lilás, coloca direito com direito. Eu fiz aqui uma linha de ângulo a ângulo, uma costurinha de cada lado, vou virar aqui para vocês verem, olha. E aí a gente vai cortar. Essa é a técnica que a gente já tem vários vídeos mostrando, chamada de quadrado de triângulo perfeito, porque ele tem esse nome, porque com facilidade a gente faz, olha, um quadrado formado por dois triângulos. Como essa costura é feita aqui na diagonal, se eu fizer essa costura antes de cortar, acaba esticando um pouquinho. Então aqui tá, fica bem certinho, é uma forma bem fácil. Eu tenho então, com esses dois quadradinhos, novos dois quadrados, mas já com o formato de triângulo perfeito, ok? Nós precisamos de quatro desse, tá? Esse quadrado aqui, nós vamos simplesmente cortá-los ao meio. Eu já tenho uns aqui mais adiantado, olha. Então, eu só cortei ao meio de ângulo a ângulo. E esses quadradinhos aqui, a gente vai cortar também. Os que sobraram lá da nossa montagem, vou puxar para cá, olha, eu já tenho cortados ao meio também. A montagem a qual eu me refiro para esse bloco chama patos e patinhos. A gente já fez com de uma outra forma diferente. Então, para montar esse quadradinho aqui do canto, olha, esse petzinho aqui do canto, eu vou precisar costurar os triângulos aqui, olha. Então, vou colocar na posição certa para vocês verem, olha. E aí a gente já conseguiu, olha que bacana, essa montagem aqui, tá? Então, eu vou trazer para cá, posiciona antes na mesa, porque é fácil a gente se confundir na hora de colocar. Posiciona antes na mesa para saber a direção. Vou colocar aqui e vou levar para a máquina e costurar. Vou aproveitar que eu estou levando aqui para a máquina e vou mostrar uma coisa bem bacana para vocês. Essa pecinha aqui, olha, ela se chama margeador de costura. É uma pecinha muito fácil de colocar, mas as pessoas, quando veem sua peça, ficam questionando, então pediram para a gente fazer uma demonstração de como ela é utilizada. Então, ela é um imã, olha, ela tem um imã aqui embaixo e ela é um margeador porque ela vai direcionar a nossa costura. Quando eu coloco aqui, a máquina, por ter a parte metalizada, fixa o margeador. Então, olhem, eu vou abaixar, vou levantar o pezinho, olha, vou abaixar para vocês verem que está bem certinho, bem juntinho ali. O que acontece é que na hora que eu vou costurar, eu vou levantar o pezinho e só simular, a costura vai ficando bem retinha porque o margeador não deixa que o tecido deslize. Então, é muito fácil. Se eu estiver costurando alguma coisa, então, que precisa de uma margem maior, eu posso medir a distância que eu quero e fazer a mesma coisa aqui então, ok? Então, é assim que a gente utiliza o margeador. Eu vou passar uma costurinha aqui e aí eu já tenho pronta a nossa parte, olha. Costurei um lado, desculpem, é do lado de cá. Depois que eu costurei um lado, eu venho e costuro o outro, ok? Aí vocês se lembram que a gente cortou o nosso triângulo do tecido importado mais escuro ao meio? A gente vai pregar aqui e vai obter essa formação aqui. A gente vai precisar de quatro dessas para montar o nosso bloco. Vou puxar o bloco para cá só para a gente ver a montagem, então, olha.
os dois quadradinhos que a gente acabou de fazer, eu coloco no meio o de 13 centímetros por 7, faço a mesma coisa com o outro. E depois eu faço essa montagem aqui, olha, colocando os mesmos de 13 com quadradinho no meio, para então fazer uma costura aqui e outra aqui. Toda vez que a gente monta o bloco, eu costumo dizer que a gente faz carreiras. Então eu monto esta carreira e essa, faço uma costura entre si e vou virar só para a gente ver então a questão das margens de costura. Essas duas para fora e essa aqui para dentro. Aí aqui já o encaixe fica perfeito. E fica bem baixinho, porque a gente circula assim, olha, e abre. Quando a gente costura, elas estavam retinhas, então eu só abro aqui, olha, circulando, e ele fica bem planinho, ok? Então a gente vai fazer vários blocos agora utilizando essa técnica, por isso que a gente quis trazer. Eu espero que vocês estejam acompanhando a gente no nosso projeto 49 Semanas. A gente tem um outro projeto também que é da Colcha Baltimore, que está bem bacana. Essa é pelo nosso blog, o blog chama Artimanhas da Tia Lili, ou então no typepad.patchwork.com. Eu espero que vocês estejam acompanhando a gente, que estejam gostando dos blocos, que estejam fazendo. Continuem mandando fotos. A gente tem lá no nosso Facebook muitas fotos dos blocos que as pessoas estão postando. Tá todo mundo super animado. E lembrando que no final a gente vai sortear uma ou duas pessoas para a gente então quiltar a colcha que elas fizerem. Espero que vocês acompanhem. Se não começaram, comecem agora porque ainda dá tempo. Um beijinho para vocês e até a próxima!